abundante aos outros. Cada dia de nossa vida seja consagrado ao compromisso com o projeto de Jesus. Milagre supremo, Eucaristia, meu Deus, aceita a salvação. Banhado de sangue, a ti, glória eterna. Oh,
perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Lembremos todas as intenções que estão no Tatachou e que nós trouxemos, confiamos e depositamos nas mãos do sacerdote, para que então o sacerdote, convidando-nos à oração, passamos a subir todas essas intenções junto de Deus, nosso Pai. Ó Deus, pelo nascimento do vosso Filho, a aurora do dia vosso eterno, despontou sobre todas as nações, concedei ao vosso povo conhecer a fulgurante glória do seu Redentor e por ele chegar à luz que não se extingue. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus conosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Ao dizer que amamos a Deus, comprometemos-nos também com os irmãos e irmãs. Jesus possui o Espírito de Deus e por ele é ungido para a missão. Ouçamos. Para sempre, e que dure como o sol.
sua memória. Todos os povos serão nele abençoados. Todas as gentes cantarão o seu louvor. As nações em toda a terra vão adorar ao Senhor. As nações em toda a terra adorarão. As nações em toda a terra adorarão ao Senhor. As nações. Para libertar os oprimidos e para proclamar o ano da graça do Senhor. Depois fechou o livro, entregou-o ao ajudante e sentou-se. Todos os que estavam na sinagoga tinham os olhos fixos nele. Então começou a dizer-lhes: hoje se cumpriu esta passagem da Escritura que acabastes de ouvir. Todos davam testemunho a seu respeito. Admirados com as palavras cheias de encanto que saíam da sua boca. Palavra da salvação. Esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. A nossa fé se alicerça, primeiro, naquele que vence o mundo. Quem é que vence o mundo? É Jesus. E esse Jesus, de que forma é que ele vence o mundo? Ele vence o mundo mostrando-nos
Como é possível, por amor, passar por cima de tudo? Como o amor vence todas as dificuldades, todos os obstáculos, todos os problemas? Como o amor é o pleno cumprimento da lei? Como quem ama permanece em Deus? E como amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a nós mesmos? Resume a lei e todos os mandamentos. Afinal, queridos irmãos, queridas irmãs, essa primeira leitura tirada da primeira carta de São João, capítulo 4, versículo 19 até ao capítulo 5, versículo 4, é de fato uma declaração de um Deus apaixonado por todos nós e que quer que todos nós sigamos o caminho. Que todos nós possamos um dia sermos acolhidos na casa do nosso Pai e que quer que cada um de nós, vivendo o amor, não segundo o conceito humano, mas segundo o conceito divino, nós possamos vencer o mundo. E é por isso que São Paulo vai dizer que o amor é o vínculo da perfeição. O amor tudo suporta, o amor tudo supera, o amor é compreensivo, o amor é paciente, o amor é sensível, o amor é simplesmente amor. Todo que crê que Jesus é o Cristo, nasceu de Deus. E quem ama aquele que gerou a alguém, amará também aquele que dele se gerou. Portanto, é o convite que São João nos está fazendo para que todos nós reconheçamos na pessoa de Jesus o amor próprio de Deus. E que na pessoa de Deus, nós reconheçamos, na pessoa de Jesus Cristo, nós reconheçamos aquele que o enviou e o amemos do jeito que o seu Filho nos ama. Então, quando João diz, podemos saber que amamos os filhos de Deus quando amamos a Deus e guardamos os seus mandamentos, São João não nos está fazendo um convite diferente, senão que nós vejamos na pessoa de Jesus o Filho de Deus, que nos ama. E se nós amarmos os nossos irmãos como Cristo nos amou, nós venceremos todos os obstáculos, todas as dificuldades, tudo aquilo que é objeto de barreira, de confronto com a nossa realidade humana. Porque onde há amor, não há brigas, não há discussões. Onde há amor, existe o diálogo. Onde há amor, existe a compreensão. Onde há amor, existe a humildade. Onde há amor, existe o reconhecer-se errado e pedir perdão. Onde há amor, existe um desculpado do irmão que errou e que vem bater a nossa porta e dizer: ora, por favor, me desculpe, reprevei, dê-me mais uma chance. Os matrimônios, as famílias, ultimamente se separam, por quê? Porque o amor ficou desgastado. Quando dentro do casal falta o amor, aí falta tudo que é necessário para que aquele casal dê certo, para que aquele casal vença os obstáculos, para que aquele casal vença todas as dificuldades que encontra no seu dia a dia. Quando acaba o amor, nós não conseguimos enfrentar as lutas diárias. Nós desistimos, nós desanimamos, nós fugimos o pior de nós mesmos. E muitas das vezes, quando nós perdemos o conceito do amor, nós começamos a fazer mal a nós mesmos. Quando nós não nos amamos, nós colocamos tudo ao lado, jogamos tudo ao vento. De que modo é que nós deixamos de nos amar? Quando nós olhamos para a pessoa que nós amamos e a desprezamos. Quando nós perdemos a sensibilidade, quando nós não consideramos a pessoa que está do nosso lado, ou se a consideramos, a consideramos do nosso jeito e da nossa maneira, segundo a nossa maneira de entender, a nossa forma de pensar e de reagir. Quando nós não deixamos que o outro tenha espaço dentro de nós, quando nós só pensamos em nós, onde existe egoísmo, dificilmente ficará o amor. Onde existe individualismo, o amor aí não reinará, porque o amor é partilha, o amor é comunhão, o amor é serviço, o amor é solidariedade, o amor é doação, o amor é entrega. E
enquanto nós nos entregamos às portas celestiais. Lembremos-nos de que quando nós acentuamos o amor de Deus na nossa vida, as portas do inferno ficam abaladas, e o diabo foge, porque onde existe o amor de Deus, aí está toda a força para vencer. E quando é que, de que forma é que nós podemos nos apossar do amor de Deus? Quando nós nos abrimos à ação do Espírito Santo. Vejam o que Jesus fez no Evangelho. Ele voltou para a Galileia com a força do Espírito Santo. Voltou para a Galileia. A Galileia era uma cidade. E ali entra no templo, no santuário, na sinagoga. Ele começa a falar na Galileia. Ele foi sair da Galileia. Ali todo mundo elogiava Jesus. Mas quando Jesus sai da Galileia, sai de uma cidade, vai para outra cidade, e desta vez na sua cidade, na cidade de Nazaré. E ele entra na cidade onde ele foi criado, mais ou menos como se fosse na sua própria casa. Chegaram ali para anunciar o Evangelho. E na nossa casa, aí ele disse, a gente fala a verdade. Na nossa família, ele disse, nós evangelizamos. E por isso é que os antigos dizem que o santo de casa não faz milagre. Já o santo de casa não faz milagre. Mas Jesus vai exatamente ali na sua cidade, onde ele se foi criado, onde ele foi criado. E aí ele começa a ação. Veja o livro da lei e proclama o livro da lei. Deu-lhe o livro do profeta Isaías. Abrindo o livro, Jesus achou a passagem em que estava escrito: o Espírito do Senhor repousa sobre mim, porque ele me consagrou, ele me ungiu para anunciar a boa nova. Aí Jesus estava falando, estava dando a conhecer qual era a missão dele. Todos nós, meus irmãos e minhas irmãs, nas nossas casas, nos nossos lares, nós temos uma missão, né? Você tem uma missão na sua casa, com sua mãe, com seu pai, com suas amigas, com sua casa, com o marido, com seu marido, né? Todos nós temos uma missão. Jesus hoje está nos dizendo, a missão dele hoje é anunciar a boa aos pobres. Quem são os pobres? Né? Da sua casa. Esses pobres são aqueles que precisam do seu carinho, da sua atenção, da sua palavra amiga, da sua palavra de consolo, dentro da sua própria casa, em primeiro lugar. Jesus entrou na cidade de Nazaré, na sua casa, na cidade onde ele foi criado. E aí ele começou a falar primeiro para os seus. Assim, minha irmã, primeiro você começa a falar para os seus. E ouça ou não, não interessa. O importante é que você fale. Cumpra a sua missão. Mãe, cumpra a sua missão de mãe. Irmã, cumpra a sua irmã, sua missão de mãe. Irmã, pai, cumpra a sua missão de pai. Avô, cumpra a sua missão de avô. Não faça o papel do pai enquanto você é avô. É? Não faça o papel de mãe quando você é avó. Então, garante, nós temos uma missão. Você que é filho, cumpra a missão de filho dentro dos seus pais. Não fuja da sua missão. Jesus diz que ele foi ungido para anunciar a boa nova. Significa que você tem que levar a boa nova, palavra que comporta. O seu pai, você nunca sabe de sair da conversa com seu pai, deixando com Cristo. Agora é drogado. Não, a boa nova significa trazer alegria. Levar alegria para casa, para o pai. Em que consiste o levar isso? Não significa que às vezes você não é, não significa isso. A gente erra, a gente demanda, mas se nós errarmos, o pai ficará contente, por exemplo, se você for um filho, você vai descobrir o eleito. Pai, eu não sei o que deu, não sei o que aconteceu, mas eu errei, pai, desculpe. E o pai olha para você e diz: meu filho, não vai embora. Não é assim que acontece. Então, essa é a boa nova que você tem que levar. E quando você erra, não no começo que errou, e ainda por cima, começa a levantar as águas, e ajudar o pai, e mandar o pai para lembrar no seu homem. Aí o pai fica aborrecido, fica triste. Em vez de você levar a alegria, você levou a tristeza, você levou o desânimo, você levou a depressão para seu pai. E quando eu falo de pai, falo de irmão, falo de irmã, falo de tia, de tio, de avô, enfim, quantos netos
libertação aos cativos. E buscemos a recuperação da vista. O que isso significa para os irmãos e as irmãs? Ele libera as obras de misericórdia. Ensinar os que eram. Corrigir aqueles que eram. Aconselhar o dom do conselho. O dom da fortaleza. É preciso que o Senhor, nosso irmão, seja um conselheiro na sua casa. Na sua rua. Que todo mundo, quando você abrir a sua boca, tenha um debate. Ele merece. O que ele faz, merece crédito. O que ele diz, merece crédito. Nós estamos cumprindo a nossa missão nesta lógica. Depois, abrir os olhos. O que significa isso? Que são os ignorantes. Aqueles que não enxergam. Na primeira fase, existe uma cegueira mental, existe uma cegueira física, existe uma cegueira espiritual. E é preciso que nós sejamos homens e mulheres consagrados para abrir os olhos aos nossos irmãos e irmãs que precisam. Por exemplo, às vezes alguém está metido num mundo do crime, ou na droga, ou sei lá, no consumo, na prática, você que sabe é prejudicial, isso estraga. Alguém que está iniciando a cocaína na nossa comunidade, no nosso município, a cocaína é nada. Nada. Crianças passam e não roubam. Não são só jovens que estão se drogando, não são só meninos que estão se drogando, também as meninas estão se drogando. As meninas também estão se drogando. Então nós precisamos abrir os olhos dessas meninas, os olhos desses rapazes, desses moços. Não são só os jovens, os adolescentes. Estão se drogando, mas também as pessoas adultas, pessoas casadas, mulheres casadas, homens casados, vivem também nesse mundo da droga. Então nós temos que ser aqueles que vamos abrir os olhos a esses nossos irmãos e a estas nossas irmãs. Amém, amém. Esse é o nosso trabalho, abrir os olhos desses jovens que precisam de uma palavra. E, inclusive, existem, vocês sabem, nesse momento, criados jovens adolescentes. Nós estamos sendo criados com essas pais. Não tem paz ao lado. Então você seja pai. Ao lado de um jovem que é iniciado, você seja pai. Está fazendo tudo, meu filho, sim, não é seu filho. Mas você recebe a missão de ser um tutelar. Um tutor. Que tem que ter lá, tem que ser lá pelo bem-estar. Te ouviram? Tudo bem. Não te ouviram? Não interessa. Você cumpriu a sua missão. E vamos para adiante. Jesus fechou o livro. Olha aqui. A proclamar o ano da graça do Senhor. Nós estamos no ano da divina misericórdia. Esse é o ano da graça. Jesus está nos capacitando, nos enviando, nos ungindo para que nós proclamemos o ano novo da graça. É isso mesmo. Proclame esse ano novo da graça lá na sua casa. Vamos fazer as pazes, as léguas. Se entre nós existem pessoas que não ficaram há anos. Este é o ano em que nós devemos romper essas paredes. Não, esse ano não pode acabar sem que nós passamos as fases com aquelas pessoas com quem nós não falávamos já há anos. E às vezes é o pai, às vezes não falava o nosso pai, a gente brigou, já está, ficou separado há um ano, há dois anos, há três anos, com a mãe a gente não se fala, com uma irmã não se fala, com um irmão nós não nos falamos. Este é o tempo da graça. E nós falamos, ouvimos. E esta é a vitória, a nossa fé. A fé no amor de Deus que se fez presente na nossa vida. Para que todos aqueles e aquelas que acolherem este amor, que se deixarem fascinar por este amor, se deixarem conduzir por este amor, e se deixarem envolver por este amor, e fizerem deste amor o seu programa de ação de vida, esses homens e essas mulheres. Independentemente da sua origem, independentemente da sua raça, porque nós ouvimos o salmista nos falava, as nações do mundo inteiro hão de adorarmos ao Senhor. Então não há privilégios, não existem privilégios. Estes são mais privilegiados do que os outros, ou estes ou aqueles, não. Todos nós somos chamados a olhar para Jesus Cristo, o seu projeto de ação e a nos apoderarmos, encharcados pelo Espírito Santo, a nos apoderarmos da grande missão que o Senhor nos confiou, que é espalhar o amor de Deus entre nós, irmãos e irmãs. Amai-nos uns aos outros como o Senhor nos amou. Como Jesus nos amou, assim nós devemos nos amar uns aos outros. Aliás, é esta
a vitória que vence o mundo, a nossa fé e o amor de Deus. Vamos agora nos colocar em pé, vamos renovar os compromissos da fraqueza humana, mas com a fortaleza divina, nós somos mais do que vencedores. A cada intenção manifestada nos nossos pedidos a Deus, a cada intenção nós vamos dizer: Senhor, atendei a nossa prece. Senhor, ajudai-nos a Igreja a revelar o amor do Pai pela humanidade. Senhor, escutai a nossa prece. Nosso Salvador, fortalecei-nos na disposição ao diálogo interreligioso, respeitoso e fecundo. Senhor, escutai a nossa prece. Jesus presente entre nós, fazei-nos sempre dignos de vossa companhia e de vosso amor. Senhor, escutai a nossa prece. Ungido pelo Espírito, tornai-nos mais comprometidos com vosso projeto de vida e libertação. Senhor, escutai a nossa prece. Filho da família de Nazaré, abençoai todas as famílias da nossa comunidade. Senhor, escutai a nossa prece. Atendei, Pai, de infinita bondade e misericórdia, as preces dos vossos filhos e filhas, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. No ofertório, demos graças a Deus, pois o Espírito do Senhor está sobre nós e nos fortalece como discípulos e missionários do Reino dos Céus. Ofertório com canto. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos,
cantando algo assim para o Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso.
na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. E os irmãos e minhas irmãs, amemos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. Este amor nos reuniu, porque filhos do Filho, nós temos o direito de dizer Abá, ó Pai. Trezemos. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós. Aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, todos a minha paz, talvez aos nossos pecados, mas a fé é uma vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo em todos os dias. Por Deus, Deus. Thank you.
Meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória.